família linda e não tóxica. Tudo bem com vocês, moço? E moça, né? Tudo numa boa? Bem-vindos aí a mais um vídeo aqui no canal Raziel Mobile. Eu sou o Razi. E vamos trazer uma play do inscrito linda hoje, porque hoje, domingo, a play vai ser da Looper. Eu acho que é assim que se pronuncia o nome dela. Joga muito no mid. Eu acho que eu já joguei contra ela, inclusive. Já deve ter perdido, mano. Eu tenho uma vaga lembrança ruim contra esse nick aí. Ela vai de flower no mid, todo mundo sabe que eu adoro jogar no mid. Ela batizou a play de estupro, então preparem-se, pois vem boas coisas por aí. Quem não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like, não esquece, tá? Comenta o que vocês acharam da play dela, vamos dar esse prestigiado. Ela é uma flower ouro, mano, então já... Pelo menos saber o que a boneca faz, ela sabe, moça. Tá sem skin, porque Flower sem skin também é linda, é uma princesa. Galera, agora nós estamos em dezembro já, moço, foi muito rápido. Eu tô bolando uma forma daquela galera que participa, Zenitsu, aquele pessoal mesmo que tá sempre nas lives. Eu não vou lembrar o nome de todo mundo, mas vamos lá, o Gabriel, Zenitsu, Alisson. O Alisson é moderador, não sei se vai querer. Mas o pessoal que tá aparecendo direto, King. Puxa, cara, é tanta gente. O Luiz. Eu vou esquecer de uma galera, o Tangerina. Bom, daquela galera que participa direto do canal. O dragão já veio buscar ela lá. Mano, como é que ela usou aquele teleporte ali? Aquele teleporte não é do Ace. Ah, não, tem sido Ace. Aquela galera que participa direto vai concorrer. E vocês também agora comecem a participar, comecem a comentar. Aqui ambos. Alto já tá alto. Comecem a comentar, comecem a participar, compartilhar os vídeos. Eu vou ver postagem no Facebook, bota lá. Hashtag o nick de vocês. Vai concorrer uma conta VIP 5, mano. Eu sei que para muitos não é grande coisa. Mas. Para alguns que não tem condições de pegar, às vezes, nem a Mulan, que mora com pai e mãe, o pessoal que joga mais, sabe, ainda não tá trabalhando, alguma coisa assim. Uma conta VIP 5 vai ter algumas skins para aquela galera também que tá começando a jogar agora, tá? Nós vamos dar de presente. Para concorrer, como é que faz, mano? Eu vou deixar o vídeo aí na descrição, o link aí na descrição do vídeo. Dá uma lida e assiste o vídeo que vocês vão entender, tá bom? Pedir para vocês também que se inscrevam nos canais parceiros que tem na descrição. Galera Savitar, o do Lucas Casal Games, o Mr. Bigodes, galera que faz uns vídeos bem legais aí. Inclusive eu assisto, o Savitar eu aprendo muito, o Lucas também, o Mr. Bigode também. Sabe, aquela galera que tá começando. Vamos ajudar essa molecada aí a chegar nos 1.000 inscritos logo. Então, enquanto esse pessoal não chegar nos 1.000 inscritos, eu não vou parar de pedir pra vocês. Chato, né, moço? Eu sei. Ó, rolou o First Blood lá nos quintos, lá, acho que tá lá no top. Que mais? Tinha muito recado. Ah, mano, eu queria prestar meus sentimentos. Eu sei que provavelmente esse vídeo nem vai chegar na família do menino, mas aos amigos e à família do menino Jeff, que essa semana faleceu. Ele jogava HE com o pessoal. Eu lembro de ter jogado uma ou duas vezes com ou contra ele também, não lembro direito, mas pela emoção e pelo carinho dos amigos aí, ele deve ser uma pessoa muito boa e vai deixar muita saudade. Então, Jeff, onde tu quer, onde aí quer que tu esteja, mano, um abraço e, cara, que Deus conforte essa família aí. Porque a gente sabe como a perda é difícil, ainda mais de uma pessoa tão nova. E agora nós vamos pra play, mano. Eu tenho que clarear um lado que eu devo ter escurecido. Não, eu escureci esse, clareei esse. Aqui. Aqui. Ambos. Ah, Raziel. Pronto, clareamos tudo. Eu vou mostrando as builds pra vocês. Quem não conhece a play do inscrito, mano, é o quadro onde a gente... Nossa, eu converso pra caramba, né? Faz tempo que eu não faço play do inscrito, desde semana passada. É um quadro onde todo domingo a gente larga a play de um inscrito. Um replay que vocês salvam e mandam pra gente. Geralmente quem organiza esse tipo de coisa é o Ellison. Ele é que sabe direitinho como é que tá a fila, ele é que tem o e-mail do canal pra vocês verem isso. Então, a arte também, geralmente, as thumbs é ele que faz de tudo, tudo, tudo. Cara, o cara é o que faz o canal andar. Nós estamos voltando com as lives também às 11 horas. Ontem eu comecei a fazer live e peguei no sono.
O Nosferatu foi pra cima, mano. Não arregou. A Bori saiu cagada. O posicionamento da Looper ali foi bom, ajudou a Bori. Conseguiu segurar um pouco o mid ainda. Então, Alisson, obrigado por ser essa pessoa maravilhosa que tu é comigo e por me ajudar aí, mano. Vamos abrir vagas para moderadores novos. Os nossos moderadores, alguns se aposentaram, outros estão de férias. Então, participem da live aí, do nada vocês podem ser promovidos. O que é que ganha? Nada, mas ajuda o canal, ajuda o youtuber que vocês gostam. É tanta coisa pra falar. Foi pra cima, vai levar! Caiu o Nosferatu! E vem a Wendy enlouquecida, moço! Olha lá, mano. O Wendy braba, foi pra cima de três. O Wendy que é muito chata na mão de quem sabe jogar. Foi pra baixo da torre e foi o erro dela. Caiu? Não caiu, mano. Nossa, o Wendy saiu ali mal das pernas. E a Lilith vem enlouquecida pra cima ainda. Nossa, e a Bonnie já começa a xingar. Legal que vocês veem um shot dos dois lados, né? Nós vemos. Razi. Dependendo de como eu chegar hoje, gente, ou vou fazer live. Então fiquem meio ligados aí. Galera que tava reclamando que não tá... A maioria tá reclamando que não tá notificando as lives. Mano, desativa o sino e ativa de novo, porque tem voltado. Até o celular da minha esposa também não tava recebendo notificação. A gente fez isso e funcionou. Se não funcionar, mano, acho que tu vai ter que desinscrever e inscrever de novo. Mas aí não esquece de se inscrever, moço. Estamos chegando perto dos 2.000 inscritos. E a Fleur se segurando como pode, mano. Bolou 3 ali no mid. Ninguém dá um suporte pra coitado. Nosferatu gankou o bot, já tá levando. Já tem 6k de farms de diferença. Agora embolou o time do vermelho aqui, que também é azul. Sei lá, eu sempre me perco nesse negócio de time vermelho e azul. Veio o Westen. Tocou todo mundo pra trás. Boa, Fleur levou mais um. As plantinhas estão agindo. Mad bem posicionado levou o outro. Correu o tanque, correu a Lilith. Achei que eles iam pra cima, mano. Essa skin do... Por mim pode render. Não rende não, moço. Nunca se rendam com uma Flower no time. Olha, o pessoal já tá querendo render, moço. E a Looper botou ordem na casa. Vocês não vão render, eu vou segurar e nós vamos pra cima deles, nós vamos ganhar, mano. Mulherão da porra. O time tá meio perdido aí. Esses dias eu joguei de Minos. Ele não tá ruim, cara. Só que ele depende bastante do time pra crescer, porque ele é muito papel no início. E o Grom é eu de Grom. O Juninho puxou do lado errado, moço. Menino Juninho, que isso? Onde está o óculos? Flora posicionando as plantinhas dela. E aí tem o dragãozinho dele ali. Não vai sair vivo. Morreu. Flora levou o Wendy. Essa tem de asinhas abertas correndo. É muita asa num time só. Olha lá, rolou um estupro lá, caiu o Grosete. Mas levou a Lilith, mano, não ficou barato.
Coitado, dando a pressão no meio de UHS sendo HE querendo conversa, mano. Olha só. Que assunto. A Looper já se posicionou. Ajudou ali, conseguiu salvar Mulan, lutou. O Andy saiu fora. Aquelas plantinhas são muito chatas, mano. Vai tentar pegar o buff? Não, vai. Agora a diferença, mano, é que tá só 3k de farm, velho. Já deu uma emparelhada legal, apesar das torres terem caído bastante. O Gurão puxou aquele Minion perigosíssimo. Aí veio o Minus Elevo, puxou todo mundo. Vai cair Gronzete, caiu a Gronzete! Embolou ali no Osferatu, Boni ultou. Saem chamas das armas de Boni. Looper se posiciona pra não morrer. Conseguiu se posicionar bem, voltou, vai tentar defender, ultou. Embolou tudo, levou o Andy. A Wendyzinha caiu, mas caiu a torre também. Vai ficar segurando, bem posicionada. Lilith ensaiou um jeito de ir pra cima. Minus também, não tem o que fazer. Nessa situação, deixa cair a torre, mano, defende de longe. Nasceu todo mundo, caiu mais uma torre. Enquanto isso, a Magnolia, que agora é Mulan, tá levando tudo lá em cima, moço. Gron entrou embaixo da torre. Esse tentou, levaram o mid. Um bom assassino que sabe splitar faz a diferença, moço. E eu de Gron de novo ali. Gron do Zói Vesgo. Vai rolar mais uma TF ali, mano. Com certeza. Boni mandando atacar. Gron atrás deles. Puxou o Gron. Quem disse que ele não acerta? Vai levar. Minus saiu cagado. Levou mais um. Caiu o Minus, o bicho da gompa torta. E a Wendy foi pra cima. Nossa, mano. São 11 minutos de partida. Agora que a nossa Looper morreu uma vez, tá 4/1/3. Essa é a build que ela tá usando até agora, essa é a build dos meninos. Mulan resolveu splitar com a sua botinha de defesa. Boni com uma bota de velocidade de movimento, não faria isso, mas... Gron com uma bota de velocidade de movimento, fazendo meio mago. Einstein com bota de vida fazendo facão e fazendo ADC. Einstein, faz isso não, moço. Não faz os magos chorarem. A Boni tá na base fazendo o que? Eu não sei. Acordou. Já tá guardado o Zakar. Mano, quando tem Zor no time, Zakar é um perigo tu fazer, velho. Do nada elas vão lá, ultos, Zakar te desmancha. O time vermelho ali, azul no caso, tá metendo uma pressão. Ou melhor, vermelho. Ah, vocês entenderam, time inimigo. Estão na volta do Zakar. Mulan tá lá adiantando as lane. As lanes. Corre, Magnolia, corre! Vem a Looper, se posicionou o inimigo. Boa! Levou mais um, caiu o Mad. E vou embretar ali, mano. Esse tem ADC, com a Boni ADC. Com o Gron que ultou errado, e aí a Lilith pulou no Gron. Looperzinha posicionada perto atrás do Zakar. Agora era o momento de fazer aquele Zakar, mas quem faria? Quem? Boni e o Einstein ADC. Einstein de carrasco, bravo. Enquanto isso, a Looper distrai o time inimigo. Ninguém vai fazer o Zakar, mano. A Boni foi fazer sei lá o que no bot. Porque o bot já tá adiantado. Ah, tá defendendo. O que ela tá fazendo ali? Ah, tá defendendo o bot. Me confundo com as cores desses minions. Gronzete ali.
vestida pra casar, quer dizer, pra matar. Pegou, segurou o Andy, já veio o Ace, tem a ult de todo mundo, ult da Flower. Cai o Gronzetti, Minus explode ele. Flower leva o Andy, já tá ficando pessoal. Vai rolar uma TF bonita no mid. Ace tem a DC, corre, volta, vai, tá bufado. É de narração, velho, é muito lindo. Agora o time inimigo vai tentar fazer o Zakar, mano. Lá foi a... Já juntaram, coitadinho. Tá forte a Mulan. Eles têm a DC lá dentro, brigando. Nosferatu estuprou ele. A Flowerzinha foi lá e levou o Minus, conseguiu teleportar. Lili chutou, eu tô no vento. Enquanto isso, a Bonnie corre atrás de todo mundo lá. Flower encheu de plantinhas, a Zakar brabo. Looper vai tentar, não vai, não, melhor não, estamos com pouca vida. Go! Vai descer basura. Podia ter feito aquele Zakar, mano. Tem esse, tem a DC. Tem a Bonnie. Tem a Mulan. E ninguém se anima a fazer um Zakar. Bonnie mandou atacar. Tá lá no bot, lá, fazendo dragão. E o café tá acabando. Era 22 minutos de partida. Tem mais uns 7 minutinhos ainda. Tem bastante coisa pra rolar, mano. Flower posicionando as plantinhas dela pra tentar segurar, pra tentar pegar uma visão. Bonnie levou o dragão. Mulan trazendo todo mundo com o Zakar apavorado. Mulan, pra mim sempre vai ser Mulan, velho. Vai ser difícil desacostumar a chamar ela de Magnolia agora. Lá vem o Minus. Na maldade. Grom puxou alguém, foi o Minus. Eles têm o Thor. Todo mundo ali, mano. Que ult que bonita desse Ace tem agora, velho. Faltou só o time tá mais junto pra levar. O time embolou no mid. Grom puxou a Lilith. Não tinha ult. Looper entrou bem ali, mano. Não levou ninguém, eu acho, mas entrou bem. Deixou mal alguém. Grom puxou o Minion. Vai cair o Andy. Já caiu com virgindade. Explodiram o Andy. Vai ser uma virada bonita, mano. A diferença de farm já é de quanto? 6, 7, 8k pro time. Virou bonito, velho. Time Looper. Nosferatu veio estuprando todo mundo. A Bonnie entrou. A Looper lutou. Levou mais uma Looper. Ficou só o Minus e o Med pra defender. Puxaram a Mulan. Embaixo de torre. Grom acertou o Med e levou o Med, velho. Levaram o Med ali que foi estuprado. Grom errou o Minus. Lutou no vento. Bonnie farmando. Notem o posicionamento da Looper, mano. Ela tá sempre evasiva, sempre largando as plantinhas, ajudando o time. Quando rola a TF, ela teleporta, ela ulta. Build da galera é essa aqui por enquanto. Ace tem agora, vai começar a fazer mago de novo. Não sabe o que é da vida. O Gordo fez um negócio meio mago, meio... Puxou a Lilith, se arrependeu, o bicho pegou. Estupraram o Gordo, não quer que morreu, ninguém morreu. Eram plantinhas. E o de nossa florzinha. Velocidade de movimento para poder fugir, poder se posicionar. O invasor de domos, que hoje em dia, para quase qualquer mago, é imprescindível. Praga de Zakar. Olha ali, rolou uma TF ali no mid. Vem ali, ele tinha enlouquecida. Bonnie já pulou. Bonnie já deve estar de capuz já, mano. Flower segurou todo mundo ali na ult, mano. Que TF louca, velho.
O Grom lutou e agora o que vai ser do Gronzinho? Levou um. E a Magnólia tá passeando, loucamente. Mano, que Bonnie tóxica, velho. Eu peguei ranço dessa palavra lixo nesse jogo. Olha a build do Minos, velho. A DC tá 1-4 chamando os outros de lixo. Oh, a Magnolia tá 1-5. Tô melhor, ele morreu uma vez a mais. E a Looper com as costas cansadas, velho, nesse momento. Costas doendo da menina Looper. Vai salvar a Magnólia. Foi pra cima. Explodiu. Olha aí, salvou ainda. Salvou ainda, velho. A Mulan, que nessa skin tá linda. Tem Magnólia, Mulan, sei lá. Tá linda também. Ficou algo requintado. Este vai lutar na base. Puxou, os minions vão levando ali a T1 do mid. Looper farmando o que dá. Magnolia tentando levar até um do bot, do top. Bot a Bonnie. O Ace tem ADC meio barra mago, barra off tank. Tenta se posicionar. Ficou o Nosferatu pra Cristo explodido, Nosferatu. Vai, caiu o Minos, caiu o Minos. Tá forte a Looper, mano. Nosferatu, nesse momento, diz que ele é um V todos. Med não tá tão mal, 8/4/10. Nosferatu 665. É. 5/4/10 o Minos, roubando o kill que sabe. Puxou o Med, lutou, caiu o Med, velho. Que partida doida. Mas a play do inscrito é sempre meio maluca mesmo, porque o time às vezes sai perdendo, dá umas viradas épicas. Galera, espero que vocês tenham gostado. Looper, muito obrigado pela play. Quem não é inscrito no canal, gente, se inscreve para ter a sua play aí divulgada, para ter a sua play no canal. Lembrando que a gente faz umas lives meio aleatórias, mas a gente está tentando fazer as lives mais ou menos 23h30, tá bom? Beijo para vocês, um bom final de semana. Fiquem com os anjinhos. Fui!